Era uma vez, em uma floresta verdejante e mágica, onde as árvores eram tão altas que pareciam tocar o céu. Essa floresta era especial, pois abrigava criaturas incríveis que podiam falar e conviver como uma grande família. Essa era a floresta dos bichos falantes. Em um belo dia de sol, Amélia, a coelha aventureira, acordou com uma ideia genial. Decidiu que organizaria um grande piquenique para todos os seus amigos da floresta. Animada, ela começou a convidar cada um dos animais. Felipe, o gambá engraçado, foi o primeiro a saber do plano e logo se ofereceu para ajudar com as sobremesas. "Vou trazer minhas famosas tortas de frutas", exclamou Felipe, já salivando ao pensar nelas. Enquanto isso, Boris, o urso gentil, estava colhendo mel no bosque próximo. Quando Amélia o encontrou, ele sorriu e disse: "Vou trazer meu doce mel para o piquenique. Não há nada melhor para adoçar nosso dia especial." A notícia do piquenique se espalhou rapidamente pela floresta, e logo todos os bichos ficaram animados. Luna, a pássara cantora, prometeu entreter todos com suas canções melodiosas, enquanto Ravi, o esquilo inventor, começou a construir uma engenhoca para fazer refrescos. No dia do piquenique, um grande gramado coberto de flores virou o cenário para a festança. Toalhas coloridas foram estendidas pelo chão e o aroma das iguarias preparadas se espalhava pelo ar. Os bichos foram chegando de todos os cantos da floresta. Amélia estava radiante ao ver seus amigos juntos, rindo e se divertindo. Em meio à alegria, algo inesperado aconteceu. Do alto de uma das árvores mais antigas, surgiu um papagaio misterioso, de penas azul esverdeadas e olhar curioso. O papagaio se apresentou como Oli e contou que havia viajado por muitas florestas, mas nada era parecido com a floresta dos bichos falantes. "Vocês são mesmo incríveis", disse Oli, impressionado. "Eu nunca vi uma comunidade tão unida e alegre." Todos concordaram com Oli, e Amélia, emocionada, agradeceu ao papagaio por suas palavras gentis. A festa continuou até o sol se pôr, com canções, histórias e muita dança. A floresta dos bichos falantes celebrou não só um delicioso piquenique, mas também a amizade e o companheirismo que tornavam aquele lugar mágico. Assim, sob a luz das estrelas, Amélia e seus amigos terminaram o dia felizes. Sabendo que, juntas, as criaturas daquela floresta formavam um laço especial, onde todos podiam ser eles mesmos, respeitados e amados. E assim, a floresta dos bichos falantes continuava a ser um lugar de magia e aventura para todos os que dela faziam parte. Obrigado por assistir. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nenhuma aventura. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.